E em Brasília, representantes de movimentos por moradia popular ocuparam hoje o Ministério das Cidades. O repórter Welson Kalinowski acompanhou a ocupação. O último dia da marcha pelo direito à cidade acabou com a ocupação do Ministério em Brasília. Houve momentos de tensão com a polícia e atos de repressão. Este PM foi levado do local, pois estaria provocando e quebrou a porta do ministério com o objetivo de culpar os manifestantes. Os movimentos de luta por moradia resistiram e, após mais de 2 horas, foram recebidos pelo ministro Alexandre Baldi. Eles cobraram respostas e prazos para as pautas debatidas ao longo da semana em moradia, saneamento e mobilidade urbana. A boa notícia veio do Ministério Público Federal, que entrou com uma ação cobrando a reativação do Conselho Nacional das Cidades, formado por representantes do governo e da sociedade civil organizada. Desde setembro do ano passado, o conselho foi esvaziado por conta dos mandatos dos conselheiros da sociedade civil não terem sido interrompidos. E ajuizamos ontem na Justiça Federal uma ação civil pública que pede que, enquanto não sejam escolhidos novos conselheiros, os conselheiros anteriores da sociedade civil tenham seu mandato prorrogado. Importante a presença do Ministério Público, é importante o ajuizamento da ação. Agora as entidades vão também entrar como litisconsórcio ativo na ação. E vamos para cima, né? É mais uma trincheira na luta da retomada da democracia plena no nosso país. Os movimentos também lutam contra as privatizações. Eles citaram o sucateamento dos bancos públicos pelo governo, como a Caixa Econômica Federal, importante aliada no financiamento de casas populares. Nós sabemos que é o banco que hoje é o principal agente que faz essa gestão junto com os movimentos, né, através do Ministério das Cidades. É importantíssimo fazermos essa luta da não privatização da Caixa Econômica. O local de debates onde a marcha foi realizada recebeu o nome de Lula Livre. Na pauta, o direito do ex-presidente concorrer às eleições de outubro. Para nós, Lula Livre é a síntese de um longo processo que nós sabemos que nós estamos vivenciando, de quebra de direitos, de quebra do sistema democrático. E a figura do Lula, para nós, é uma figura que extrapola partidos, extrapola os movimentos. É uma figura do povo brasileiro, da resistência, da democracia e de um país soberano. Então, por isso, Lula Livre, por isso, nosso acampamento aqui em Brasília é Lula Livre. E estamos todos unidos nessa pauta também, que é a pauta nacional, a pauta política.